Num povoado pequeno, onde todo mundo sabia da vida dos outros, morava uma senhora quieta, de vestido escuro e mãos sempre sujas de pó. Ela vivia sozinha numa casa velha, com um quintal seco e um fogão de barro que nunca se apagava. Os vizinhos diziam que, toda vez que alguém da região sumia sem deixar rastro, no outro dia aparecia mais um pote na prateleira da cozinha dela. Potes pequenos, tampados com pano branco e barbante apertado. Um dia, um rapaz chamado Bento resolveu bater na porta. Ele procurava a irmã, desaparecida, fazia 3 noites. Entrou tremendo, chamando baixinho, pedindo notícia. A velha nem se assustou, só apontou para o alto da estante. Lá em cima, entre os potes antigos, havia um que ainda estava morno. Bento subiu num banco, com o coração disparado, e viu no pano amarrado uma letra costurada à mão. Era a inicial do nome da irmã. Na mesma hora, ele caiu de joelhos e começou a chorar. Mas a velha falou, com uma tristeza funda, quase mais pesada que o silêncio: eu não faço as perdas, eu só guardo o que o mundo devolve queimado. Bento, sem entender, perguntou queimado por quem, e a mulher respondeu, pela culpa, pela maldade, pelo esquecimento. Ela então pegou o pote com cuidado, colocou nas mãos dele e mandou que abrisse no quintal, de frente para a noite. Quando Bento desamarrou o pano, o vento levou as cinzas para o alto, e no meio daquela poeira escura, por um instante, ele viu o rosto da irmã, e antes de desaparecer no vento, ela sussurrou: eu voltei no dia em que senti tua falta. Antes disso, eu tava sozinha. Bento entendeu tarde demais que a irmã não tinha sumido naquela semana. Ela já vinha desaparecendo, havia anos. No outro dia, o povoado acordou com a notícia. A casa da mulher estava vazia, e no lugar dos potes, só um bilhete escrito à mão: há quem morra de chama, mas há quem vire cinza bem antes. Desde então, quando alguém vê fumaça subindo sozinha, já baixa a cabeça. É só a velha, ainda recolhendo o que a tristeza dos vivos terminou de consumir. Conta aqui nos comentários a sua opinião. Se você gostou desse caos, já deixa o like, compartilha e se inscreve para não perder as próximas prosas. Muito obrigado e sejam bem-vindos ao Canto da Prosa.